Oi gente, aqui é a Colette e esse é o primeiro vídeo do novo quadro aqui no canal, que serão histórias da Lete. Não sei, não pensei em nenhum nome criativo aí, lidem com isso. E nesse quadro eu vou contar basicamente histórias que tem a ver comigo, com o canal, enfim. E se você não é inscrito, se inscreva aí no canal, já avalie o vídeo já e me siga no Instagram. Então vamos pro vídeo. Bom, essa história se passa lá em 2020, quando eu voltei com o canal. Pra quem não sabe, eu parei de fazer vídeo em 2016, então fazia aí uns 4, 5 anos que eu não fazia vídeo. E daí eu voltei em 2020, por causa que eu fiquei em casa muito tempo, sem nada pra fazer, eu resolvi voltar com o canal. E foi uma ótima decisão. Mas não é sobre isso o vídeo, enfim. Quando eu voltei com o canal, que eu descobri que tinha outra geração de LPS, que é a geração 5. Quando eu comecei a colecionar, tava nessa transição da geração 3, que é conhecido como os LPS antigos, que tem os modelos mais bonitos, se vocês me permitem dizer. E começou a geração 4, que eu odeio. E daí, quando eu voltei, eu descobri que tinha essa geração 5, que assim, tava mais bonitinho. E quando eu descobri isso, eu decidi ir na Re-Rap um dia que eu tava no shopping, pra ver, né, se ainda vendia LPS, como é que tava. E na esperança de encontrar ali o Last Pet Shop. Mas a única coisa que eu encontrei foi muito Sylveon Families, não sei se eu pronunciei certo, porque eu sempre esqueço como que fala isso. E olha, eu queria tanto colecionar isso, só que é muito caro, não tem condição. Enfim, procurei lá na loja, não achei LPS. E antes de ir embora, eu decidi perguntar para um funcionário, né, porque vai que... Só que eu fui assim, já sabendo que ele não ia saber o que era o Last Pet Shop, porque, né, é um negócio bem antigo mesmo. E daí eu perguntei, ah, tem o Last Pet Shop aqui? E ele falou, vou ver. Eu fiquei, tá, ele sabe o que é, acho, né? Ele deu uma olhada lá, ele voltou e falou, só tem esse. Era o da geração 5, só que era tipo um playset, assim, da Penny Ling. Eu não me interesso muito pelo desenho de LPS. Eu não gosto muito dos personagens. E daí eu fiquei, tipo, ah, tá bom. E ele só falou que só tinha aquele, tipo, o único produto de LPS na loja era aquilo que eu não me interesso nem um pouco. E daí eu falei, ah, tá bom então, só que eu tava indo embora e ele puxou assunto comigo, falou, ah, tinha uma menina que vinha aqui e sempre perguntava desses vídeos Last Pet Shop, se tinha chegado, porque ela fazia uns vídeos e tal, e na hora eu fiquei, o quê? Meu Deus, é literalmente por isso que eu tô aqui, porque eu faço vídeo, eu queria vestir LPS, mas tipo, como assim tem outra pessoa na minha cidade que é no fim de mundo, do interior... Tem alguém que faz vídeo de LPS. Isso foi muito impressionante pra mim, porque eu faço vídeo desde 2014. E durante todos esses anos, eu nunca ouvi falar de alguém que sequer conhecia e gostava de Last Pet Shop. Então, imagina fazer vídeo. Então, foi muito surpreendente pra mim, porque faz muitos anos que eu tô no YouTube, que eu coleciono LPS. E eu nunca ouvi uma pessoa da minha cidade abrir a boca sobre Last Pet Shop. Se gostasse de LPS, tudo bem, mas a pessoa fazia vídeo. Como assim? E daí, né, eu agi naturalmente, eu não falei nada do canal, porque eu tinha acabado de voltar, e como vocês sabem, eu sempre fui muito rígida com a minha identidade, né? Vai que essa menina volta lá e ele solta que eu sou Colette, tipo, da minha cidade aqui, né? Sai fora. Eu resolvi ficar na minha mesmo, falei, ah, tudo bem. Mas assim, eu voltei pra casa realmente muito em choque, eu contei pros meus pais e tals. Tipo, como assim? Tem uma LPStuber na minha cidade? Essa é uma história. Porém... Um tempo depois, eu decidi vender uns LPS que eu achava muito feio e eu queria comprar outros. Não vou explanar quais são, mas acho que vocês já devem ter percebido que sumiu aí, nunca mais fiz vídeo com eles. Só que eu não queria muito vender pela internet, porque eu tava com preguiça. E também eu paguei super barato neles, eu não queria botar um preço absurdo. Então eu vendi, assim, localmente, mas esperando que, assim, fosse uma pessoa nada a ver, que nem conhece LPS, ia comprar só por ser um brinquedo do bichinho. E, bom, uma pessoa me chamou e eu achei que era por isso, né? Tipo, vi um brinquedo lá, achou bonitinho, queria comprar. Daí eu falei, ah, que bom, dinheiro pra mim, né? Daí eu tava falando com a mulher no WhatsApp e tudo mais. E ela comprou comigo e tal, eu fui lá entregar pra ela. Só que daí ela chegou em mim e falou, ah, minha neta, ela coleciona esses bichinhos. Ela tem mais de 100. Como assim tem outra pessoa nessa cidade... Que tem mais que 100 LPS. Tipo, se tem mais que 100 LPS é porque tá bem consciente que quer ler o Last Pet Shop, que existe LPStube. E eu fiquei, ah, tá. Só que dessa vez eu falei, ah, eu também coleciono, que legal e tal. Mas eu realmente fiquei muito impressionada também. E, tipo, imagina se a mesma pessoa da Re-Rap lá que fazia vídeo é a mesma pessoa que, pra quem eu tô vendendo LPS. Mas eu não falei mais nada, fiquei por aí.
Só que não ficou por aí, porque daí minha mãe comentou depois, e acho que essa mulher também, eu não lembro porque faz tempo que isso aconteceu, mas ela falou: "Ah, você brincava com essa menina quando vocês eram crianças." Eu não lembro disso, não tenho nenhuma memória disso, então eu devia ser bem criança. Só que eu fiquei, tipo, muito chocada, porque, como eu falei, eu nunca vi alguém gostar de pés na minha cidade. E a menina ainda colecionava, tipo, até hoje. Isso aconteceu em 2020. Voltei a falar com essa mulher que eu vendi, que era a avó dela. Só que como minha mãe falou que a gente brincava quando era criança, eu imaginei que a menina ia ter, assim, minha idade, mais ou menos. Só que na época eu tinha 19 e a avó dela falou que ela tinha 10 anos. Então, no fim, eu nunca chamei ela no WhatsApp porque é muita diferença de idade, sabe? Eu não sei se eu ia ter assunto e também não sei se eu ia querer que ela ficasse descobrindo que eu era Colette. Então, no fim, eu nunca chamei ela e eu nunca vou saber se a mesma pessoa lá da Ri:Happy era ela, por acaso, que fazia vídeo ou se tinha, tipo, duas pessoas na minha cidade que gostavam de LPS. Eu nunca vou ficar sabendo disso. Essa foi a história. Espero que vocês tenham ficado tão chocados quanto eu. Não vou falar onde eu moro, obviamente, mas é uma cidade assim, bem nada a ver para ter acontecido essas coisas. Eu acho bem legal até hoje ver gente que se interessa por Little Lies Pet Shop, porque é algo assim, meio ultrapassado, considerando que não fabrica mais. Só que eu ainda amo muito eles, vou continuar amando. Eu fico ainda mais feliz de vocês estarem assistindo meu conteúdo, vocês gostarem de LPS, porque a gente não pode deixar que eles sejam esquecidos. Espero que vocês tenham gostado. Mal posso esperar para estar gravando outro vídeo de outra história, porque eu tenho milhares. Tchauzinho, até o próximo vídeo.